O Hospital NR é muito diferente de todos os outros hospitais. Lá aparecem os pacientes mais estranhos do mundo todo e também de Marte. O que você tem? Eu comi muitas coisas estranhas. Então posso te dar uma injeção? Não, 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 não. Tá bom, vou fazer uma cirurgia. Pode ser. Enfermeira, pode aplicar na anestesia. Ok, doutor. Agora é a vez da incisão. Estou sentindo algo estranho na minha barriga. Ah, não! Essa doença é do unicórnio! Quer uma injeção? Não, não, injeção não. Então, tome esse remédio por um mês. Não, não, mas é muito tempo. Eu quero ficar boa agora. Então, toma esse. Eu já trabalhei em vários lugares, mas nenhum tinha equipamentos tão modernos quanto lá. Eu recomendo. Qual é o seu problema? Estou me sentindo muito mal. Posso te dar uma injeção? Não, não gosto de injeções. Então, vou te ensinar. Abre a boca. Durante o tempo que eu trabalhei lá, eu atendi os casos mais inusitados da minha carreira. Cada coisa louca. Doutora, estou sentindo dores. Eu já conheço essa doença. É a doença do unicórnio avesso. Quer tomar uma injeção? Não! Tá bom, vamos procurar outro jeito de te curar. Tome esse remédio e leve essa receita pro gastro. Mesa do unicórnio. Tem acompanhante? Não, o pai dele está em outra galáxia. Respira fundo e faz força. Ah! Parabéns, você ganhou um Stormtrooper. Ai, é a cara do pai. Os enfermeiros e médicos são os mais gentis que se pode encontrar. Um copo de vidro? Por quê? É porque os copos de plástico poluem muito o ambiente. Uma lâmpada? Por quê? É porque eu queria ter uma ideia melhor. E um bonequinho? Por quê? Ah, eu tava procurando isso! Obrigado, doutor! Doença do unicórnio? Toma esse remedinho. Mais um. O meu caso era gravíssimo e nenhum médico conseguia me tratar. Mas no Hospital NR eu encontrei os melhores profissionais. Estou me sentindo meio fraco. Posso te dar uma injeção? Não, não, não. Então vou fazer um exame. Mostra o cotovelo. Limpeza, limpeza! Que absurdo, eu preciso varrer todo dia. Já morreu mais outro paciente. Eu varro todo dia. Dia inteiro. Pilhas? Por que você comeu pilhas? Ah, porque eu tava muito sem energia.
flor. Ai, pra dar pra ela. Obrigado! O Hospital NR é pioneiro no estudo de doenças desconhecidas e seu tratamento é ótimo. Ai, doutora, eu passei por vários médicos e eles não conseguem me curar. Pode fazer uma injeção? Pode, eu faço qualquer coisa pra ficar boa. Yes, yes, trago injeção! Trago injeção! Trago injeção! Injeção! Oh, injeção! Tinga-ca-tinga, injeção! Traga uma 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 injeção! Achei a injeção! Patrick, tira a foto minha. Patrick, ali, ó. Agora. Patrick! Todo mundo disputando Patrick. João. Tem um olho na minha cara. Sai, olha. Aí, ó, cabeça de bombom. Faxineira. Silêncio no estúdio. Limpeza. Gravando. Será que vai ter licença? Oi. Doença do unicórnio avesso? Você precisa de mais um comprimido. Boa sorte.